Eclesiastes 6 há um mal que tenho visto debaixo do sol e que muito frequente é entre os homens um homem a quem Deus deu riquezas fazenda e honra e nada lhe falta de tudo quanto a sua alma deseja mas Deus não lhe dá poder para daí comer antes o estranho lhe come também isso é vaidade e má enfermidade Se o homem gerar sem filhos e viver muitos anos e os dias dos seus anos forem muitos e se a sua alma se não fartar do bem e além disso não tiver um enterro digo que um aborto é melhor do que ele porquanto de balde veio e treva se vai e treva se vai e de treva se cobre o seu nome e ainda que nunca viu o sol nem o conheceu e de mais descanso tem do que o tal e certamente ainda que vivesse duas vezes mil anos mas não gozasse o bem não vão todos para o um mesmo lugar Todo o trabalho do homem é para a sua boca e contudo nunca se satisfaz a sua cobiça, porque que mais tem o sábio do que o tolo e que mais tem o pobre do que sabe andar perante os vivos? Melhor é a vista dos olhos do que o vaguear da cobiça. Também isso é vaidade e aflição do espírito. Seja qualquer o que for, já o seu nome foi nomeado e sabe-se que é homem e que não pode contender com o que é mais forte do que ele. Sendo certo que há muitas coisas que aumentam a vaidade, que mais tem o homem de melhor? Porque quem sabe o que é bom nesta vida para o homem, por todos os dias da vaidade, os quais gasta como sombra? Porque quem declara, declarará ao homem o que será depois dele debaixo do sol? 7. Melhor é a boa fama do que o melhor unguento, e o dia da morte do que o dia do nascimento de alguém. Melhor é ir à casa onde há luto do que à casa onde há banquete. Porque ali se vê o fim de todos os homens, e os vivos o aplicam no seu coração. Melhor é a tristeza do que o riso, porque com a tristeza do rosto se faz melhor o coração. O coração dos sábios está na casa do luto, mas o coração dos tolos na casa da alegria. Melhor é ouvir a repreensão do sábio do que ouvir alguém a canção do tolo. Porque qual o crepitar dos espinhos debaixo de uma panela, tal é o riso do tolo; também isso é vaidade. Verdadeiramente, a opressão faz endoidecer até o sábio, e o suborno corrompe o coração. Melhor é o fim das coisas do que o princípio delas. Melhor é o longânimo do que o altivo de coração. Não te apresses no teu espírito a irar-te, porque a ira briga-se no seio dos tolos. Nunca digas porque foram os dias passados melhores do que estes. Porque nunca com sabedoria isso perguntarias. Tão boa é a sabedoria como a herança, e dela tiram proveitos os que veem o sol. Porque a sabedoria serve de sombra, como de sombra serve o dinheiro. Mas a excelência da sabedoria é que ela dá vida ao seu possuidor. Atenta para a obra de Deus, porque quem poderá endireitar o que lhe fez torto? No dia da prosperidade goza do bem mas no dia da adversidade considera, porque também Deus fez este em oposição àquele, para que o homem nada ache que tenha de vir depois dele. Tudo isso vi nos dias da minha vaidade: há um justo que perece na sua justiça, e há um ímpio que prolonga os seus dias na sua maldade. Não sejas demasiadamente justo, nem demasiadamente sábio, porque te destruirias a ti mesmo não sejas demasi demasiadamente ímpio nem sejas louco, porque morrerias fora do teu tempo. Bom é que retenhas isso e também disso não retires a tua mão, porque quem teme a Deus escapa de tudo isso. A sabedoria fortalece o sábio mais do que dez governadores que haja na cidade. Na verdade, não há homem justo sobre a terra que faça bem e nunca peque. Tampouco apliques o teu coração a todas as palavras que se disserem. Para que não venhas a ouvir que o teu servo te amaldiçoa, porque o teu coração também já confessou muitas vezes que amaldiçoaste a outros. Tudo isso inquiri com sabedoria e disse: Sabedoria adquirirei, mas ela ainda estava longe de mim. Longe está o que foi e profundíssimo. Quem o achará? Eu tornei a voltar-me, determinei em meu coração o saber e inquirir, e buscar a sabedoria e a razão, e conhecer a loucura da impiedade e a doidice dos desvarios e eu achei uma coisa mais amarga do que a morte a mulher cujo coração são redes e laços e cujas mãos são ataduras quem for bom diante de deus escapará dela mas o pecador virá a ser preso por ela vedes aqui isso achei diz o pregador conferindo uma coisa com a outra para achar a causa causa que a minha alma ainda busca mas não achei um homem entre mil achei eu, mas uma mulher entre, to entre todas estas não achei. Vede, isso tão somente, que Deus fez ao homem reto, mas ele buscou muitas invenções. 8. Quem é como sábio, e quem sabe a interpretação das coisas? A sabedoria do homem faz brilhar o seu rosto, e a dureza do seu rosto se muda. Eu digo: observa o mandamento do rei, e isso em consideração para com o juramento de Deus. Não te apresses a sair da presença dele nem persistas em alguma coisa má, porque ele faz tudo o que quer, porque a palavra do rei tem poder e quem lhe dirá que fazes? Quem guardar o mandamento não experimentará nenhum mal, e o coração do sábio discernirá o tempo e o modo, porque para todo propósito há tempo e modo, porquanto o mal do homem é grande sobre ele, porque não sabe o que há de suceder e como há de suceder, quem lhe o dará a entender? Nenhum homem há que tenha domínio sobre o Espírito, para reter o Espírito, nem tem poder sobre o dia da morte, nem há armas nessa peleja, nem tampouco a impiedade livrará os ímpios. Tudo isso vi quando apliquei o meu coração a toda a obra que se faz debaixo do sol. Tempo há em que um homem tem domínio sobre o outro homem para a desgraça sua. Assim vi os ímpios sepultados, e eis que havia quem fosse a sua sepultura. E os que fizeram bem e saíam do lugar santo foram esquecidos na cidade. Também isso é vaidade. Visto como se não executa logo o juízo sobre a má obra, por isso o coração dos filhos dos homens está inteiramente disposto para praticar o mal. Assim o pecador faça mal cem vezes, e os dias se lhe prolongue. Eu sei com certeza que bem sucede aos que temem a Deus, aos que temerem diante dele. Mas ao ímpio não irá bem, e ele não prolongará os seus dias. Será como a sombra, visto que ele não teme diante de Deus. Ainda há outra vaidade que se faz sobre a terra. Há justos a quem sucede segundo as obras dos ímpios, e há ímpios a quem sucede segundo as obras dos justos. Digo que também isso é vaidade. Então, exaltei eu a alegria, porquanto o homem, nenhuma coisa melhor tem debaixo do sol do que comer, beber e alegrar-se. Porque isso acompanhará no seu trabalho nos dias da sua vida que Deus lhe dá debaixo do sol, aplicando eu, meu coração, a conhecer a sabedoria e a ver o trabalho que há sobre a terra. Pois nem de dia, nem de noite vê o homem sono nos seus olhos. Então vi toda a obra de Deus que o homem não pode alcançar, a obra que se faz debaixo do sol, por mais que trabalhe o homem para buscar não a achará, e ainda que diga o sábio que virá conhecer, nem por isso a poderá alcançar. 9. Deveras revolvi todas essas coisas no meu coração, para claramente entender tudo isso. Que os justos e os sábios e as suas obras estão nas mãos de Deus, e também que o homem não conhece nem o amor nem o ódio. Tudo passa perante a sua face. Tudo sucede igualmente a todos. O mesmo sucede ao justo e ao ímpio, ao bom e ao puro, como ao impuro. Assim ao que sacrifica, como ao que não sacrifica. Assim ao bom, como ao pecador. Ao que jura, como ao que teme o juramento. Esse é o mal que há entre tudo quanto se faz debaixo do sol, que a todos sucede o mesmo. Que também o coração dos filhos dos homens está cheio de maldade, que há desvarios no seu coração, na sua vida, e que depois se vão aos mortos. Ora, para o que acompanha com todos os vivos, há esperança, porque melhor é o cão vivo do que o leão morto. Porque os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem coisa nenhuma. Nem então tampouco eles têm jamais recompensa, mas a sua memória ficou entregue ao esquecimento. Até o seu amor, o seu ódio e a sua inveja já pereceram, e já não tem parte alguma neste século, em coisa alguma do que faz debaixo do sol. Vai, pois, come com alegria o teu pão e bebe com bom coração o teu vinho, pois já Deus se agrada das suas obras. Em todo tempo sejam alvas as suas vestes, que nunca falte o óleo sobre a tua cabeça. Goza a vida com a mulher que amas, todos os dias de vida da tua vaidade, os quais Deus te deu debaixo do sol, todos os dias da tua vaidade, porque esta é a tua porção nesta vida e do teu trabalho que tu fizeste debaixo do sol. Tudo quanto te vier a mão para fazer, faze o conforme as tuas forças, porque na sepultura para onde tu vais não há obra, nem indústria, nem ciência, nem sabedoria alguma. Voltei-me e vi debaixo do sol que não é dos ligeiros a carreira, nem dos valentes a peleja, nem tampouco dos sábios o pão, nem ainda dos prudentes a riqueza, nem dos inteligentes o favor, mas que o tempo e a sorte pertencem a todos. Que também o homem não conhece o seu tempo, como os peixes que se pescam com rede maligna, e com os passarinhos que se prendem ao laço. Com o laço Assim se enlaçam também os filhos dos homens no mau tempo, quando cai de repente sobre eles. Vi também sabedoria debaixo do sol, que foi para mim grande. Houve uma pequena cidade em que havia poucos homens, e veio contra ela um grande rei, e a cercou, e levantou contra ela grandes tranqueiras. E vivia nela um sábio pobre, que livrou aquela cidade pela sua sabedoria, e ninguém se lembrava daquele pobre homem. Então, disse eu, melhor é a sabedoria do que a força. Ainda que a sabedoria do pobre foi desprezada e as suas palavras não foram ouvidas. As palavras dos sábios devem em silêncio ser ouvidas, mais do que o clamor do que domina sobre os tolos. Melhor a sabedoria do que as armas de guerra, mas um pecador, mas um só pecador destrói muitos bens.